Vai, vai por depois. Vai, arruma aí tempo. Que é churrasco pra nós, esse daí. Esse daí que foi que eu vi que tava bicicleta em cima. É o Mercedão vermelho, hein, Deus? E que é esse churrasco em cima? Falou os caras que é esse churrasco em cima. Na frente da...
vez que eu falei pra você, ó. Aquele que eu falei pra você lá. Eu tava você. Olha o tamanho da menina que vai ali. Vai pegar, mas vale a pena, né? Chegar. A chegada do Pirapora é assim também. Aí, Jake, organizador.